É bem. Oxi, sem não normal, não? Seu jogo original? Ah, esse aí até é fácil. Meu hard, tá? Só pra te dizer, câmera não gasta bateria, tá? Bolsonaro. Bum, bum, bum. Tá, Odel. O objetivo aí é Green Run, tá? Porque a energia nesse jogo é bem. Tipo, dá em cima, assim. Eu passei com o Power Out. Inclusive o Bizu, o Bizora, o acho que é Esquilo, esqueci, o Beaver, né? Ele é scriptado, tá? Então não precisa ficar olhando pra ele sem. Nossa, mano, eu devia ter começado o Delon à meia-noite exatamente, cara. Porque daí o tempo ia ser real mesmo. O relógio do jogo ia ser o mesmo que o meu. O masqueico? Ah, assim, depende, porque lembra que eles vão ficando mais agressivos gradualmente, então. Eu acho que é tipo assim, uma vez por hora a partir das três.
mais vezes tu abre e baixa o tablet. Então só abre quando for extremamente necessário. Porque às 5 da manhã isso daí é muito ruim. Nossa, eu odiei esse modo, cara. Meu Deus. É, tu vai fazer os três hardboards ao mesmo tempo? Ultra Microsoft com silicone vulcânico. Nossa, que legal. Ele vai ficar se achando porque ele... Desculpa aí, mano. Deu um travado de disco. Tenebra. Amanhã tem que começar a ler livro de escola, né? É, mano, domingo à noite tá quase batendo aqui, velho. Tem que ser honesto. Passar de primeiro do cu, tá? Os dois essa capa. Eu não quero. O Del não vai querer. Quando tu vê que a segunda perna dele tá esticada, a próxima vez ele vai sair. Se eu não me engano, umas 30 vezes, eu acho, alguma coisa. Não, mas... É, só que ele não tá contando, então... Ah, sim. Leva em média aí, tá ligado?
Beleza, chegou um cara. Ah, não. Acho que a próxima tu vai de base. Tu vai de baseball bat. Que agonia. Fecha outra, fecha outra, fecha outra, fecha outra. Esse jogo é assim, mano. RNG é foda. Fodeu, Fábio. Caralho. Deixa eu me alongar aí.